Opa, tô vendo. Nossa, coisa dela. Ixi, já era. Porra, assim, eu quero me chamar. Caralho. Acho que nessa de voltar é... Ah, agora eles estão mortos. Bora sair da chuva? Sim. Não tem mais nada. Aquela é a... Fica atrás de mim.
Não, já era aqui, não tem mais. Cuidado. Tá ali, será? Tá. Caralho. O que a gente faz se encontrar ele? Primeiro vamos dar um jeito de entrar. As luzes estão acesas. Tá pronto, Leve? Tu. Puta, o Tommy vai matar ele. Continua de olho. Segura na escada. Pronto? Silêncio agora. Isso é da Lia. Cuidado, não sai de perto. Não tem que descer.
Porra, ele deixou alguma. Coisas. Eu mandei se afastar! Você está cometendo um Não erro. É para se vir! Leve, deixa ele na mira. Deita no chão. Vai me matar na covardia? Seus desgraçados! Levanta! Mãos pra cima, senão atiro nesse também. Não faça isso. Ah, não tinha missão. Sai daqui! Levanta! Agora! Não se atreva, porra! Cala essa boca! Não. Merda, vou atirar! Para! Para! Larga a arma! Larga a arma! Merda. Eu sei por que matou o Joel. Ele fez o que fez pra me salvar. É por minha causa que não existe cura. Sou eu que você quer. Solta ele. Você matou meus amigos. Deixamos vocês viverem. E vocês jogaram fora! Larga ele! Some! Caralho, matou o Tom. Puta que eu pariu. Fica aqui. Vigia as saídas, não deixa ela sair. Caralho, velho. Não foge não, caralho! Porra, matou o Tommy também, desgraça. Caralho, velho. Filha da puta! Achei! Não, pô, fala pra ele que só é. Não me convenceu. Ai, caralho. Quero pegar ele. Você é a dona do jogo. Ah!
cara. Merda! Filha da puta! Linha pra você. Agora te peguei. Eu ouvi, hein? Abby! Não quero fazer isso. Taca fogo em mim. Faz flash. Que palhaçada. Ah!
grávida? Ótimo. Abby! Caralho. Oi, bebê. Que foi? Vem cá. É, tudo bem. Tá tudo bem. Quem é esse bonitão aí, hein? Gosta desses caras, né? Que cabelo maluco. Dina! Tô na cozinha. Dá oi pra sua tia Thalia. Oi, tia Thalia. E aí, duplinha dinâmica? Ei, valeu por lavar a louça. Se quer me agradecer, põe uma musiquinha aí. Eu vou ver o que dá pra arrumar.
Que tal uma musiquinha? Ah, você quer dançar, né? Beleza. Oh, aí sim! Adoro essa música. Tudo tá sempre bom pra sua mamãe. Tô com você, né? Não tenho critério.